Fala galera, beleza? Beleza? Eduardo com mais um vídeo pra vocês. Nesse vídeo, galera, nós vamos curtir umas musiquinhas, né? Não? Um dia eu vi estrela cadente e fiz um pedido.
Joguei o boné pra trás. Hoje eu vou de Lacoste armado. O crecão, virando, olhando, piscando o abuso. Eu transo down naquele pique. Arrastei pra treta. Pulei a porra dela. Jogando a xota no meu pão. No meu pão. Foi